Vou só dar uma olhadinha. O aniversário de 16 anos dela começou há 5 minutos. Olha, Hilda, ela está levitando, conforme o planejado. Vamos acordá-la e contar que é uma feiticeira. Não, desde que durma, ela começa numa escola nova amanhã. Além disso, a primeira levitação é tão especial. É, mas depois fica velha rapidinho. É difícil acreditar que ela está crescendo. Espere até Sabrina descobrir as novas portas que isso vai abrir para ela. Espere ela descobrir que você ainda tem fome aos 600 anos. Acho melhor sairmos antes que ela acorde. Tão doce, tão inocente. É uma feiticeirinha perfeita. Sabrina, a feiticeira adolescente. Distribuição Network. Versão brasileira, VTI Rio. Nada a ver comigo. A bruxinha adolescente. Bom dia, feliz aniversário, Sabrina. E muitos anos de vida. Muitos, muitos anos de vida. Eu comprei um presentinho para você. Nós duas estamos te dando. Eu esqueci de assinar o cartão. Tomara que ainda não tenha um. Um pote preto. Na verdade, não tenho. Obrigada. É um caldeirão. Nossa, melhor ainda. Eu posso pôr minhas canetas. Não é para isso que ele serve. Sabrina, precisamos contar uma coisa. Sabe, tem dois reinos, o natural e o sobrenatural. E acontece que as leis imutáveis... É feiticeira. Como assim sou uma feiticeira? É feiticeira. Mas não está sozinha nisso. Eu sou feiticeira, Hilda é feiticeira.